doído, pois ninguém deixa pensar dor. O milagre de São Bento faz chover. Já eu passo a agradecer a presença da nossa Presidente da Câmara, Doutora Maria de Meira, a representante da Junta de Freguesia, a Dona Sofia Pérez, Doutora Prazeres, a representar o nosso Centro Comunitário, a Doutora Ana Cordeira. Peço, agradeço também a todas as coletividades que estão aqui presentes, que depois acho que irei ter o prazer de cumprimentar um. Quero também agradecer a um grande amigo que não está aqui pelo protocolo, mas tem já também o nosso apoio à nossa direção, a minha diretora, a Miguel Leixo, como presidente, a todos, a toda a direção, mas o nosso grande amigo Brincanas não pertence aqui à nossa junta. Quero também agradecer a todos os familiares que hoje, depois de um jogo que eu não pude ir, mas tenho ultimamente tenho participado, aos pais e aos familiares dos nossos atletas estarem aqui, também o nosso agradecimento, a eu todos os sócios, como eu já tinha dito. A todos, um forte aplauso. Eu sei que, supostamente, o Presidente deve ter alguma coisa para nos dizer. Certamente sim. Bom, muito boa tarde a todos. Aqui aos meninos, boa tarde. Parece que está tudo com muito frio. Antes de mais, queria pedir desculpa pelo atraso, mas eu acho que foi pela boa causa. Nós tivemos ali numa gravação um programa da SIC para dizer que a nossa gastronomia era a melhor, não é? Está tudo de acordo? Está toda a gente de acordo. E portanto estávamos ali enjoados a comer um peixe geladíssimo. Tudo geladíssimo, mas a sorrir e a dizer que isto é o melhor peixe do mundo e a melhor terra do mundo. E portanto eu não podia sair de lá porque eu acho que era de facto vocês estariam satisfeitos por saberem que estávamos a divulgar Setúbal. Portanto era um bom motivo para chegar aqui atrasado. Depois queria agradecer o convite, queria fazer uma saudação muito especial aqui a todos os presentes, a todas as coletividades que estão aqui hoje a comemorar aqui o aniversário do São Domingos Futebol Clube. Agradecer também à Junta de Freguesia aqui presente, à Junta de Freguesia de São Sebastião, ao Centro Comunitário, à Junta de Freguesia da União das Freguesias de Setúbal. E queria, de uma forma muito especial, aqui uma saudação ao nosso presidente desta prestigiada coletividade e, através dele, saudar toda a massa associativa, todos os órgãos sociais, todas as crianças que aqui praticam desporto. E, portanto, todos os convidados que hoje estão aqui para celebrar 93 anos de existência. 93 anos de existência é uma história muito longa, uma história de altos e baixos, com certeza também esta coletividade deve ter sido uma história na vida das instituições, com certeza que nem sempre são rosas a vida destas, das nossas instituições. Esta coletividade confunde-se com a história da nossa cidade, com toda a certeza, e mantém-se aqui com muita pujança e com certeza que estas novas instalações terminaram também essa pujança, não é? Esta nova direção de jovens, de menos jovens, que também nos ajudam, e as novas instalações foram cedidas aqui pela Câmara Municipal. Tenho que puxar a brasa à minha sardinha, não é? Estas instalações também vieram a dar um ânimo novo a esta coletividade. Só temos aqui uma coisa por cumprir, que é o arranjo do jardim. Nós fizemos aqui um contrato, não é? Vocês levam ao certo, mas têm que arranjar o jardim. O jardim está a ficar melhor, falta a calçada, não é? E depois vamos ver
Há aqui outra reivindicação, não é? É quase. Uma reivindicaçãozinha que é justa, porque de facto esta quantidade aumentou muito. Que é aqui o fecho da esplanada, mas vamos ver em condições, não pode ser de qualquer maneira. E portanto, já fizeram o pedido à Câmara, mas estamos a ver de que forma é que isto ficará aqui uma coisa digna. Estamos numa entrada da cidade, estamos com um espaço de grande visibilidade e queremos isto aqui também. Se for necessário nós darmos alguma ajuda, tem que ser uma coisa. Muitos parabéns e longa vida aqui ao São Domingos Futebol Clube, na certeza de que estes meninos irão ser o futuro deste clube e o futuro da nossa cidade. Ah, pois é! Coletividades que obviamente fazem sentido também depois chegarem ao Vitória, e é nosso interesse neste momento cada vez mais abrir um clube que afinal portanto, é o topo da pirâmide, que começa pelas coletividades mais pequenas, mas que tem o mesmo respeito e que merece o mesmo respeito por Vitória, para que todos unidos possamos obviamente enaltecer e elevar a nossa cidade. Porque todos nós o que temos em comum é o que estamos por Setúbal. E todos são realmente importantes, não é realmente por questão de números associados ou de tamanho da coletividade. O que realmente importa aqui é elevar cada vez mais o nome de Setúbal, seja a Câmara, seja o São Domingos, seja todos os clubes, seja o Vitória. Da parte do Vitória, ainda agora há pouco tempo houve eleições, Vitória foi às coletividades, eu acho que deve dizer sempre de haver eleições ou não. E portanto, o nosso objetivo é cada vez mais juntar as pessoas junto ao Vitória para que nós todos tenhamos orgulho na cidade e no clube. Obrigado a todos e parabéns por mim. Aqui também a doutora Ana Bordeira, sempre comigo.
bairro, São Sebastião. Em nome do Centro Comunitário, dá-nos parabéns. Desde 93, alguns destes anos já tivemos o prazer de poder trabalhar aqui em conjunto. Portanto, é isso que, na nossa opinião, faz sentido. Estamos aqui convosco, estaremos disponíveis. E, como diz aqui, enquanto partilharmos sonhos, nunca diremos adeus. Muitos parabéns. Estou aqui em nome dos Xadiros e fiz um esforço para estar aqui, para além de conhecer o Miguel, é talvez o único grupo além do meu em que eu fui sócio e que me trouxeram para aqui fazer aqui anos maravilhosos. Felicidades e continue com o vosso trabalho. Dar os parabéns ao São Domingos e dar os parabéns também aqui ao cargo de Figueiredo. Miguel Alex, tem sido um trabalho com muito esforço, com muita vossa ajuda. E desde o primeiro momento que o Miguel assumiu este cargo, eu, em nome dos amarelos, damos todo o apoio e continuamos a dar todo o apoio que eu preciso. Foram assim tempos atrás, cheios de grandes ilusões, coisas alegres, com as nossas canções. Nunca mais vou esquecer este conjunto sem igual, Chico da Canta era a figura deste grupo musical. Amigo Chico.